E aí, gurizada do Blablalogia, beleza? Aqui é o Renan Freitas do canal Mas Afinal. E hoje a gente vai falar sobre Trust, Cartel e Hold. Então, solta a vinheta! E na vinheta de hoje a gente vai ver no fim do vídeo o que há nesta maleta aqui. Aguarde! Então, gurizada, antes de começar a falar sobre esse vídeo, eu não vou entrar no mérito ao longo do vídeo e falar assim, ó, isso é culpa do Estado, ah, isso não é culpa do Estado. O vídeo não se propõe a isso, ele se propõe muito mais a explicar esse tipo de fenômeno, tá? Então é mais nesse sentido que vai caminhar o vídeo, sem fazer necessariamente um julgamento de valor em cima. É a explicação mesmo do fenômeno, como deve se portar as ciências humanas, como deve se portar, sei lá, um professor de ciências humanas. A premissa básica do capitalismo é que haja uma competição entre as empresas, né? E nessa competição aí, a gente, consumidor, acaba se beneficiando. Inclusive, aí, por causa dessas competições aí, tem a camiseta do Blablalogia pra tu comprar, ó, que tá trilegal. Eu pareço um dos Blue Man Group. E sabendo dessa premissa básica do capitalismo, há coisas que acontecem dentro do sistema que em vários países elas são ilegais. A gente vai agora falar um pouquinho sobre esses... São fenômenos sociais, tá? E econômicos. Vamos falar sobre, primeiro, o cartel. Um cartel é um exemplo clássico que a gente tem um acordo entre empresas para tentar manter o, mais ou menos o preço parecido do produto, onde cada um já vai ganhar com a sua clientela. Uma coisa que tu visualiza sempre é posto de gasolina quando se fala em cartel, assim. Não que todos os postos hajam cartéis, até porque é uma coisa difícil de provar. Por exemplo, a gasolina tá R$4 num posto e no outro tá R$4,01. O cara pode alegar que isso não é um cartel, por exemplo, né? Então esses postos, no exemplo que eu dei de cartel, eles combinam mais ou menos o preço e eles acabam ganhando por uma questão geográfica. Por exemplo, tu mora no bairro A e tu não vai até o bairro B abastecer o teu carro de gasolina se a gasolina no bairro A for parecida com o preço do bairro B, né? Então cada um nos seus bairros ou nas suas localidades acabam ganhando. O cartel é a combinação dessas empresas, já que eles já têm um público específico que vão dar dinheiro pra eles. Daí geralmente quando entra uma empresa nesse ramo, vamos supor que eu monte o posto de gasolina e o posto de gasolina marca Z, tá? O nome da marca de gasolina é o posto do marca Z. E daí o que vai acontecer? Eu montei e falei, não, vou baixar o preço aqui do litro de gasolina porque eu quero que a galera compre de mim. Daí o posto A vai fazer o quê que mora perto de mim? Olha que otário aquele cara. Às vezes eles vão pegar o cartel, ele faz o quê? A empresa A baixa o preço, até ela pode perder dinheiro, mas durante uma semana ela vai ficar perdendo dinheiro pra tentar me quebrar. Depois o posto B faz isso, o posto C faz isso, e eu nunca vou ter como competir até chegar o momento em que eu vou falir. Então isso também é uma prática comum do cartel. Caso a pessoa tente combater o cartel, assim, em termos empresariais e tal. Então, como eu falei antes, é uma prática proibida no Brasil, mas fácil da gente observar, difícil de coibir, e acaba formando um oligopólio, que é uma grande combinação ali de empresas pra dominar essa fatia do mercado, tá? Deu esse exemplo simples de gasolina, mas pode ser qualquer outra lógica de empresas que disputam, né, por um mercado. E só pra registrar que aqui em Porto Alegre a gente tem o cartel do cacetinho, tá? O cacetinho aqui em Porto Alegre basicamente é o mesmo preço em tudo que é lugar, eu só queria deixar esse registro aí. Já o trust como conceito seria a fusão de várias empresas pra tentar ter monopólio do mercado naquela área. Eu tenho duas formas de trust, eu tenho trust vertical e horizontal. Eu não vou entrar aqui nas lógicas de trust financeiro, por exemplo, que nem quando o Eduardo Cunha mandou dinheiro pra uma trust e aquele dinheiro não era dele. Eu não vou entrar nessa lógica, eu vou entrar nessa prática que é o Brasil tenta coibir aqui através da lei. Por exemplo, o trust horizontal é o seguinte, vamos supor que eu tenho uma empresa de cacetinho e eu sou a maior empresa de cacetinho de todos, eu compro todas as empresas de cacetinho do mundo todo. Todos os cacetinhos da cidade vai ser de uma mesma marca minha. Só que o que, que eu faço? Eu compro todas as empresas de cacetinho e eu monto uma marca chamada Pão Francês. Então, todas essas marcas de cacetinho vão ficar nesse guarda-chuva dessa marca Pão Francês. Então tu vai no supermercado, vai ter 4, 5 marcas de cacetinho. Tu, pô, tem várias escolhas pra mim e tal. Mas quando tu compra, ela tá tudo no guarda-chuva de uma marca só. Esse é o trust que a gente chama de trust horizontal. Já o trust vertical é quando eu domino todas as indústrias envolvidas na produção do produto. Então, por exemplo, meu produto é cacetinho, daí eu tenho lá a fazenda do trigo, eu tenho a indústria que vai moer, vai fazer farinha, eu tenho a marca de farinha, eu sou dono da transportadora, né? Eu domino de cabo a rabo a produção de determinado produto. Isso que a gente chama de trust vertical. O trust ele é proibido porque ele acaba não dando essa lógica de concorrência dentro do mercado e tal aqui no Brasil. Não é só no Brasil, ele é proibido meio que mundialmente, tanto trust quanto cartel, tá? E daí a gente tem uma outra prática que a gente nota no seguinte vídeo, que é o holding. O que é a prática de holding? É uma prática que a gente vê nesse sistema aí, só que ela não é uma prática ilegal, tá? Ela é bem comum até. E como ela é uma prática ilegal, eu trouxe um exemplo bem clássico aqui que acontece que no Brasil existe um cara chamado Silvio Santos. É, mas oi! E o Silvio Santos, ele tem uma empresa chamada Grupo Silvio Santos. E o que, que a empresa Grupo Silvio Santos faz? Eles têm 40 empresas, na qual o Grupo Silvio Santos tem 51% das ações. Então, holding é isso, ó. É uma empresa onde ela tem ações de várias e várias outras empresas. Então, ela acaba gerenciando todas essas outras empresas. É como se eu criasse uma outra empresa pra acabar gerenciando essas empresas aí. Não é algo ilegal, tá? Então, holding é mais ou menos como caminha. Quando tu tem um negócio muito, muito diversificado, que vai aumentando, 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 geralmente caminha-se para criar uma holding. E a holding ajuda a organizar melhor, né?
nas empresas privadas, etc. Tem uma série de benefícios na formação das holdings pro empresariado. Tá, gurizada? Então é isso. Tentem não se matar nos comentários de novo. Não vou entrar naquele mérito se é ou não culpa do Estado, etc. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Isso aqui é um vídeo muito mais pra tentar ilustrar determinados conceitos, tá? Então, se tudo mais, se mais afinal, passa lá que a gente vai fazer vários vídeos. Tem lá feito e pode passar lá pra olhar, tá? E tem as camisetas do Blablaologia, que elas tão bonitas. Tão bonitas as camisetas do Blablaologia, tá? Então, dá uma olhada também. Então era isso. Beijo no cérebro de todo mundo e tchau. Dessa vez eu dei e fiz um coração.